Oi, tudo bem? No vídeo de hoje eu trouxe pra vocês a resenha desse cleansing oil aqui, o da Maika Beauty. Vai estar escrito assim, ó, cleansing oil, óleo de limpeza facial, óleo demaquilante, dermatologicamente testado. Ele vem uma tampinha aqui que eu já perdi, sempre perco essas tampinhas, e vem numa caixinha super fofinha, super informativa. Gente, eu fiquei apaixonada pela identidade visual dessa caixinha, olha que lindo. E assim que você abre, tem vários cocos desenhados aqui dentro, olha. Super fofinha, super linda, que fala com óleo e água de coco, por isso os cocos. Aqui fala, grande poder de limpeza, remove impurezas, pele limpa e fresca, não deixa a pele oleosa ou pegajosa, retira toda a maquiagem. Aqui fala um pouco sobre as precauções, a composição do produto, modo de uso. A marca é cruelty-free e é vegano, então esse produto é cruelty-free e é vegano e parabenos. Free também. Vem 90 ml de produto, vem bastante produto. Eu uso já faz um tempinho e olha que eu uso praticamente todos os dias. Como eu faço maquiagem todos os dias, eu gosto de fazer a minha limpeza todos os dias. Ela vem, só tem um pouquinho aqui, por isso que eu resolvi trazer pra vocês a resenha desse produto. Já tem duas resenhas, acho que de clean. Tem um cleansing oil aqui, que é o da Chata de Galocha, aqui no canal. Vou até deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês. E um da Clinique, que é um cleansing balm, assim, eu amo os dois, aí eu recebi esse daqui pra testar da Sunset Cosméticos. A Sunset tem vários produtos super legais, sempre me manda vários produtos pra fazer resenha pra vocês, eu sempre deixo o link da Sunset aqui embaixo na descrição do vídeo com o meu cupom de desconto, caso você queira comprar algum produto. E aí eu comecei a testar, gostei bastante, ele retira muito bem a maquiagem, só tem um ponto que me incomodou bastante nesse produto. É que ele arde muito, muito os olhos. Eu não costumo abrir os olhos. E mesmo assim, ele ardeu bastante. Nessas duas últimas resenhas de cleansing oil, cleansing balms que eu fiz pra vocês, eu falei pra vocês que não ardia os meus olhos, porque eu não abria os olhos. Então, acabava que eu precisava fazer o teste pra vocês. Às vezes eu tava lá e falei, ai, tem que abrir o olho pra ver pro pessoal se arde ou não. E esses... Não ardeu. Só que da Chata de Galocha, vocês falaram pra mim que ardeu muito os olhos de algumas de vocês, que não foi o meu caso. Esse daqui, eu falei pra vocês lá no meu Instagram que tinha ardido os meus olhos, e algumas de vocês falaram que não ardeu. Então eu acho que é aquela coisa muito pessoal, assim, se você tem olhos sensíveis ou não. Eu não tenho os olhos muito sensíveis, na verdade eu não tenho olhos sensíveis. É muito difícil um produto arder nos meus olhos, e ardeu. O cleansing oil, esse é da Maika Beauty, ardeu bastante os meus olhos. Então o que é que eu faço? Tô na pia, pego, lavo um pouquinho e aí eu retiro um pouco da maquiagem. Ou às vezes eu vou e tiro no banho. Então eu preciso abrir o olho. Queria falar pra vocês no vídeo da espuma de limpeza da Cetaphil que eu preciso abrir o olho pra poder achar a torneira do chuveiro, né? Poder abrir o chuveiro. Só nessa abridinha de olho aqui, arde muito os meus olhos. E mesmo não abrindo os olhos, arde. Então esse é o único defeito desse produto, o único. Ele é muito bom, retira muito bem a maquiagem. A embalagem é ótima, eu adoro esse tipo de embalagem, eu levo muito na mala, viajar, ficar uns dias fora. Ótima, não vaza, perfeito, você aperta um pumpzinho assim, é sensacional. O único defeito dele é que arde os meus olhos. Só. Mas confesso pra vocês que eu meio que acostumei um pouquinho com essa ardência. Porque ele é tão bom. Tem produto que eu não dou uma segunda, uma terceira, uma quarta chance. Imagina, eu uso isso aqui praticamente todos os dias. Ele é ótimo, muito bom mesmo. Ardendo os meus olhos. Ah, que legal, uma coisa aqui na caixinha. Dica: conhece a limpeza Double Cleansing? Além de usar o Cleansing Oil como primeiro passo, você pode fazer o segundo passo com sabonete líquido de sua preferência, trazendo assim uma pele mais limpa, sem resíduos e preparados para os tratamentos posteriores. Que é o que eu amo fazer. Eu amo fazer dupla limpeza, amo. Eu sempre uso um produto à base de óleo, como eu sempre falo pra vocês. E depois eu venho com sabonete líquido pra pele oleosa. E assim, é sucesso. Depois eu comecei a fazer a dupla limpeza. Minha pele reduziu muito a oleosidade excessiva dela. Antigamente eu tinha a pele extremamente oleosa. Hoje eu tenho o meu nariz muito oleoso. Mas assim, em compensação de como era anos atrás, antes de eu começar a fazer a dupla limpeza, nem se compara. Então eu gosto muito de testar esses produtos. Esse daqui tá acabando, assim que ele acabar, eu vou comprar outro de outra marca. Então deixa aqui nos comentários se você sempre me sugere lá no Instagram. Eu sempre compro um quando acaba, o outro eu compro. Comenta aqui embaixo qual que você quer que eu compre e traga resenha aqui pra vocês. Gosto bastante desse produto mesmo, como eu falei pra vocês, ardendo os meus olhos. Dei uma olhadinha no site, ele tem 15% de composição de óleo de coco, o que é super legal. Anotei aqui, ele custa mais ou menos uns R$ 69, R$ 70, R$ 69,90. Mas, dei uma olhadinha na internet, às vezes você consegue achar com preço na promoção. Não é um produto super baratex. Esse tipo de produto não é
muito baratinho mesmo. Mas acho que vale super, super, super investimento. Esse aqui é um produto que tem vários produtos, componentes legais, composição super legal, cruelty free, é vegano, a embalagem é ótima e tudo isso vai somando pontos pro produto ficar um pouquinho mais caro. Mas não acho que é super, nossa, eu já paguei bem mais caro em cleansing oils, em cleansing balms, é que vocês já viram. Acho que é um preço super, super na média desse tipo de produto. Comenta aqui embaixo se você já testou um cleansing oil, se você já testou esse daqui da Mica Beauty. E se você gosta desse tipo de produto, se você faz a dupla limpeza, eu amo, super recomendo pra vocês. Eu sei que tem várias de vocês que usam óleo de coco mesmo, mas eu não curto muito usar só óleo de coco. Eu gosto de um produto, tipo, feito pra isso, sabe? Eu gostei bastante desse mesmo, como eu falei pra vocês, ardendo um pouquinho os meus olhos. Então é isso, acho que eu falei tudo. Não esquece de comentar aqui embaixo qual o cleansing oil ou cleansing balm. É difícil falar, porque eu quero falar cleansing e não fala cleansing. Cleansing. Ai, eu me confundo nessa pronúncia aqui. É meio difícil falar. Comenta aqui embaixo qual óleo demaquilante que é melhor. Você quer que eu teste, tá bom? Então é isso. Um beijo. Eu vejo vocês no próximo vídeo.